celebrando hoje a festa da Sagrada Família. Celebramos há 3 dias atrás a solenidade do Natal de Jesus. Quando nós prestamos atenção no presépio, tenha ele a beleza que tiver, tenha ele a simplicidade que tiver, nós contemplamos no presépio uma família. Maria, José e o menino. Como que Deus tentando dizer para cada um de nós o quanto é importante estarmos unidos pelos laços de sangue, pelos laços de afeto e de ternura a uma família humana. Se não fosse assim, jamais Deus teria mostrado o seu rosto de compaixão e de amor para o mundo. O que que o presépio diz para nós? O que uma manjedoura diz para nós? E para isso, nós temos que pensar naquilo que uma de suas cartas, São Paulo, disse: na plenitude dos tempos, Deus enviou seu filho, nascido de uma mulher. Na plenitude dos tempos. Ou seja, quando o mundo está verdadeiramente preparado para receber Jesus. Quando o mundo, segundo o olhar de Deus para conosco, estava preparado, estava pronto para que o rosto de Deus fosse mais conhecido e mais amado. Por isso Deus, na plenitude dos tempos, envia o seu filho nascido de uma mulher. Por que que a igreja celebra hoje a festa da Sagrada Família? Porque o nosso Deus, que é o exemplo máximo da compaixão, que é o exemplo máximo da misericórdia, ele não quis existir na solidão, ele não quis. Mas para isso, é necessário também pensarmos o que que significa família hoje. E a primeira leitura do livro do Eclesiástico nos apresenta essa resposta de maneira tão bonita. Deus honra o Pai e os filhos, e confirma sobre eles a autoridade da mãe. Deus honra o Pai e os filhos. O que que significa ser honrado? É ser respeitado, é ser aceito. É ser amado, independente daquilo que você carrega. A honra de Deus nos filhos acontece principalmente pelo fato de nós sermos imagem e semelhança dele. Deus honra
obra de suas mãos. E na primeira leitura do livro Eclesiástico, nós escutamos também: quem honra o seu pai alcança o perdão dos pecados, quem respeita sua mãe é como alguém que ajuda tesouros, quem honra o seu pai terá alegria com seus próprios filhos, e no dia que orar será atendido. Honrar está profundamente ligado a duas palavras: respeito e cuidado. Nós temos que cuidar da família que Deus nos deu. Nós temos. Nós temos que fazer com que a nossa família seja mais, cada vez mais e mais parecida com o sonho de Jesus a nosso respeito. E como que nós podemos compreender isso? Quando nós olhamos, por exemplo, a segunda leitura da carta de São Paulo aos Colossenses: vós sois amados por Deus, sois os seus santos eleitos. Por isso, revestidos de sincera misericórdia, bondade, humildade, mansidão e paciência, suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos mutuamente se tiver queixa contra o outro. Como o Senhor vos perdoou, assim perdoai vós também. O perdão é fonte de tudo. Do perdão nós saímos, para o perdão nós voltamos. Da experiência do amor concreto nós saímos, para a experiência do amor concreto por outro lado nós devemos voltar. E São Paulo disse: sejam agradecidos, que a palavra de Cristo, com toda a sua riqueza, habite em vós, ensinai-vos e admoestai-vos uns aos outros com toda a sabedoria. Maridos, amai vossas esposas, e não sejais grosseiros com elas. Filhos, obedecei tudo aos vossos pais. Esposas, amai os vossos esposos. Na base de tudo, a festa da Sagrada Família está na bonita experiência do cuidado. É bom ter família. É bom ter família. É triste não ter família. É triste não sentir-se como que pertencendo a ninguém, a nenhum grupo. É muito triste a experiência da solidão dentro da própria casa, dentro da própria família. Por isso a Igreja nos convida a rezarmos, a celebrarmos a festa da Sagrada Família dentro da oitava do Natal, para dizer para nós: olha, o nosso Deus, ele não quer existir na solidão. O nosso Deus, ele quer habitar em um teto onde as pessoas se amam, onde as pessoas se respeitam, onde as pessoas reconhecem as diferenças, mas acima de tudo, onde as pessoas estão ali, como quer dizer: olha, conte comigo, eu sou teu esposo, eu sou sua esposa, eu sou seu pai, eu sou sua mãe, eu sou seu filho, eu sou seu avô, eu sou a sua avó, eu sou seu tio, eu sou sua tia, eu sou seu primo, eu sou seu primo, seja o que for, conte comigo. E sabe quando isso dói mais na gente? É quando nós sentimos que a família humana, no mundo de hoje, ela está perdendo lentamente os valores. É quando nós percebemos que a família humana, hoje, no mundo, está perdendo aquilo que ela tem de mais bonito, que se chama ternura, respeito e amor. E nós sentimos isso muito mais profundo
mais pesado. Mas eu queria hoje, de maneira muito especial, apresentar ao Senhor Deus as famílias que estão passando por dificuldades, os casais que têm enfrentado no dia a dia da vida as grandes lutas, os grandes desafios de amarem uns aos outros, cada dia mais, de renovar juntos este amor. Não deixe, você que é casado, você que é casada, qualquer tipo de briguinha tirar a essência do casamento. Não deixe, não deixe. Nunca permito que um dia termine, que o sol se ponha sobre a linha de vocês. Isso não é bom. Ninguém pode dormir, ninguém pode ir para o quarto, para a cama, com ira dentro do coração. Não pode. Isso é a palavra de Deus. Não se põe o sol sobre a vossa ira. Não deixe. Antes de terminar o dia, peço perdão. Se por acaso aconteceu alguma coisa, antes de terminar o dia, agradeça aquela comida preparada com tanto carinho, aquela casa linda, o trabalho da sua esposa, o trabalho da sua esposa. Diga para ele, herói, com o seu trabalho de hoje, nós vamos edificar o nosso lar. Gente, isso faz as coisas muito pequenas, mas faz a diferença. Antes de qualquer coisa grandiosa, valorize aquilo que é pequeno. Não espere do seu esposo, não espere da sua esposa aquilo que você não pode dar. Não espere. Espere aquilo que você pode dar também na sua medida. E sabe qual que é a medida, meus amigos? A medida do casamento se chama paciência, se chama ternura, se chama cuidado, se chama respeito. Você pode viver 50 anos com a pessoa, 50 anos. E sempre ter uma vida de alegria, de respeito. Mas quando você perde sua paciência, aquilo que desde que eu nasci, você corre o risco de colocar os 50 anos no lixo e ver a pessoa somente a partir daquilo que ela fez naquele momento. Não adianta a igreja celebrar a festa da Sagrada Família de Jesus, Maria e José se nós não falamos a família humana, aquela que está nesse mundo, aquela que está lutando, aquela que está pelejando, como diz o povo dele, pelejando. É muito fácil nós colocarmos em Deus, por fora de nós, aquilo que é humano. É muito fácil. É muito fácil nós colocarmos em Deus os problemas que estão nas nossas mãos e que Ele nos dá as ferramentas para mudá-los. Deus não quer que tenhamos em relação a Ele uma relação de troca. Deus não quer. Celebrar a festa da Sagrada Família da Igreja é nós olharmos para três pessoas muito concretas: Jesus, Maria e José. Maria, que era jovem, que teve medo. José, não sabemos com muito respeito, mas que aceitou o desafio do anjo, quando disse para ele: não tenhas medo, José, eu vou estar contigo. A sua esposa receberá pelo Espírito Santo. Ela dará a luz um filho que se chama chamado Emmanuel, Deus conosco.
Jesus crescia segundo o Evangelho de hoje, em sabedoria, humildade e graça diante de Deus. Quem é que não quer crescer em sabedoria, humildade e graça diante de Deus? Mas nós crescemos a partir do momento em que nós percebemos também que tem muita coisa para mudar. Muita coisa. Nós crescemos a partir do momento em que nós percebemos que Deus precisa fazer as coisas. E Ele faz. E se for dado, dói. Sei o que você tem vivido na sua família hoje. Eu não sei o que o Evangelho de hoje falou para o seu coração, principalmente na segunda leitura da carta de Paulo aos Colossenses. Maridos, amai, esposas, amai. Não pode existir um casamento se amavam tanto, a palavra, o amor foi embora, não pode. Se existe isso, é porque nunca teve amor. Amor não vai embora, não vai. O amor é lapidado, ele se adapta ao outro. O amor não prende, o amor faz com que a pessoa cresça. Onde existe amor, de verdade, no casal, não pode existir sofrimento, não pode, não pode. Para de perguntar, 40 anos, não, para, 40 anos. Eu pergunto, se você encontrar no seu casamento uma palavra pequena, por menor que seja, para viver com essa pessoa por resto da sua vida, você viveria? Sim, vai viver. Então procure essa palavra. Nessa palavra está o sentido do seu casamento, do seu matrimônio. Nessa palavra. Não pode ser os problemas de fora, não pode. Sabe o que acontece com a família hoje? Os problemas, quase todos eles, não estão dentro da casa, estão fora. Eles são levados para dentro da família. Eles são levados para dentro da família. Quando você não diferencia mais aquilo que é externo daquilo que está aqui dentro. Se o que está aqui dentro é o amor, ele vai te fazer vencer. O amor faz com que o outro vença. Faz. Você que é casado, está aqui hoje na missa da Sagrada Família. Você tem que pensar o seguinte, olha, eu escolhi essa pessoa. Essa pessoa me escolheu. Diferentes, famílias diferentes, sonhos diferentes. Se chama Carta de Despedida. Se vocês puderem, por favor.
Se eu soubesse que aquele dia seria o último dia que eu iria escutar sua voz, eu gravaria dentro do meu coração. Eu gravaria dentro do meu coração. Na festa da Sagrada Família, o esposo tem que gravar dentro do coração a razão que ele tem de continuar casado. A esposa tem que gravar dentro do coração a razão que ela tem para continuar casada. Não grave nenhum sentimento ruim, ódio, choque de perdão, grave aquilo que é bom. Por isso, a palavra de Deus diz também: grave-me com o ser em teu braço, grave-me com o ser em teu coração, porque o amor é forte, o amor é muito forte. Vamos celebrar Maria, José e o menino, pensando o seguinte: na sua casa você é Maria, na sua casa você é José, na sua casa você é o menino. Nós temos que ligar aquilo que existe no céu com aquilo que nós vivemos em nossa vida no dia a dia. Ou seja, não existe céu sem vida terrena. Não existe família sagrada sem família. Deus tornou a nossa família o maior presente que ele deu para nós. Quero pedir hoje ao Senhor que Neto Zacarias, falecido no Brasil, 19 de dezembro, de 7 anos de idade, presidente, ele seja acolhido pelo Pai. Na grande festa da ressurreição, quero oferecer também ao Senhor hoje, essa mista do Marcelo Carvalho, este momento de fragilidade, de doença, que a saúde tenha a vitória. Deus quer.